Eu vim deu o carrinho, não foi isso. Entendeu? Os dois vieram para dividir a bola. Só que a minha perna pegou na canela dele. Ele não estava parado, entendeu? Não estava de costa. Com Márcio Nunes. Mas você vê como é que ele veio para dividir também, ó. E teve a carreira interrompida por um longo tempo. Tu vê no lance que não é uma coisa premeditada, não foi, foi de repente. As pessoas começaram a passar aquilo que eu não era, entendeu? E que foi um acidente, aconteceu. E aquilo ali para mim foi assim, jogar um balde de água gelada, assim. Que ali meu sonho todinho tava em